Olá, boa noite. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. É uma grande honra estar aqui esta noite apresentando o 36º Tricotando Negócios, um programa especialmente dedicado ao universo do empreendedorismo feminino. Sentiram minha falta, pessoal? Mas olha, foi por uma boa causa, viu? Eu estive esses dias lá nos Estados Unidos gravando mais entrevistas com empreendedoras de sucesso. Para você, telespectador aqui do Tricotando Negócios. Hoje, inclusive, já teremos a primeira convidada e você pode acompanhar todas as nossas novidades pelas nossas redes sociais. Anota aí nosso e-mail, tricotandonegocios@gmail.com. Curta as nossas páginas nas redes sociais, que eu tenho certeza que você vai adorar. E pessoal, dá uma olhadinha aqui no meu look de hoje, da Cris Rodrigues. Eu recomendo você dar uma passadinha lá no ateliê dela. Ela que fez esse vestidinho trapézio, nessa cor linda turquesa, para esconder um pouquinho a gravidez. Mas acho que não deu para esconder muito bem, não. Mas ficou lindo, eu adorei, Cris. Obrigada. Ela que é especialista em alfaiataria feminina e moda festa. Tenho certeza que você vai adorar. Cris, muito obrigada pelo look de hoje, viu? E hoje eu recebo aqui duas grandes empreendedoras, a Corina Rodrigues Causado e a Paula Pérez Sandoval. A Corina Rodrigues, ela é fundadora da Cori Makeup, que conta com todos os tratamentos de dermopigmentação e vai contar pra gente a história dela de empreendedorismo. E a Paula Pérez, ela é sócia da Gapaz Beachwear, especializada em moda praia, que traz um conceito diferenciado para mulheres que gostam de ousar. Olha só que histórias interessantes. Então vem comigo, porque o Tricotando Negócios está só começando. Esqueceram da minha música. Boa noite. E aí, meninas, tudo bem com vocês? Tudo bom? Boa noite. Obrigada pela presença, viu? Imagina, sempre sei que a agenda de empreendedoras é super agitada, mas eu agradeço vocês terem arrumado um tempinho para vir conversar aqui com a É um gente. prazer. Então tá bom. Bom, gente, vamos começar aqui com a Corina, que está aqui do meu lado. Ela que é formada em administração e ela atuou no mercado financeiro durante 17 anos. Depois a Corina resolveu abandonar essa carreira e em 2015 se dedicou a uma profissão que pudesse expressar a paixão que ela tem pela arte e pela estética. Depois que ela conheceu a sócia de uma das empresas mais renomadas de micropigmentação, ou nominho difícil, no Brasil, ela foi convidada a fazer parte do time dessa empresa e, em 2016, ela iniciou seus conhecimentos em dermopigmentação e passou a participar de congressos internacionais, workshops, cursos práticos e atendimento até como maquiadora. Mas foi no início deste ano que a Corina resolveu abrir o próprio negócio, fundando a Cori Makeup, que hoje conta com tratamentos de dermopigmentação e outros serviços de estéticas. Então, olha que interessante, tem uma história aqui super bacana que eu quero falar da Corina, ela que ficou anos no mercado financeiro e, de repente, resolveu abandonar essa carreira e começar uma carreira totalmente diferente. Corina, desculpa, como você é corajosa, mulher? É, tem que ter bastante coragem para se 17 anos. aventurar. É, tem que ter bastante coragem. Mas eu acho que empreendedorismo começa por aí, pela realização de um grande sonho. Realização, mas correr atrás desse sonho, né? Ficar só com ele na cabeça não dá. É verdade. Eu trabalhei 17 anos no mercado financeiro, comecei bastante jovem. Agora já não estou mais tão jovem, Não, mas mas. meu Deus, é linda, linda, maravilhosa, imagina. Mas comecei no mercado financeiro há 17 anos. Cheguei a um posto de regional na área de investimento. Sempre trabalhei com clientes investidores. Em E banco, tudo assim? em banco, Legal. sempre em banco. Com investidores na pessoa jurídica principalmente. E aí veio essa revolução de mercado, esse momento em que o país e o mundo passam por um problema social e econômico. E eu já, embora também gostasse muito da profissão, tinha vontade de mudar, tinha vontade Ah, tá. de fazer alguma coisa que levasse um pouquinho da paixão que eu tenho pela estética, pela arte. Mas assim, totalmente diferente, né? Sair do mercado financeiro, que Totalmente você trabalhava, diferente. trabalhava como funcionária, né? Vamos dizer assim. É. E de repente abrir um negócio pela paixão mesmo que você É. teve. Na verdade, eu digo, eu converso isso muito com os meus clientes e eu penso dessa forma. Eu acho que as duas áreas que eu escolhi, eu trabalho com talvez as duas coisas que o ser humano mais dá valor,
Sim, verdade. Um é o dinheiro. O dinheiro. E outro é a sua aparência. E a bem-estar, a aparência, exatamente. É verdade, é verdade. Então, acho que no fundo tem algum tipo de ligação. É claro que hoje o meu trabalho é muito mais voltado para satisfazer um desejo que uma mulher ou um homem, porque a gente também faz os serviços nos homens hoje em dia, é trazer a autoestima de volta. Então, conta pra gente, o que, que é essa dermopigmentação? Ou nome comprido e difícil de falar? É difícil de falar, mas é muito simples de entender. A dermopigmentação é a colocação de pigmento na pele. Tá. É, como isso é usado? Através da sobrancelha. Ah, pigmentação tá. da sobrancelha, tá. Aquilo que chamavam antigamente definitiva, que as pessoas faziam, era uma pigmentação quase que permanente, realmente de longa duração. Uhum. E hoje o que a gente faz é uma pigmentação com fins estéticos, por exemplo, na sobrancelha, para alinhar desenho, para realçar a tua sobrancelha. Legal! Exatamente, ele é feito na sobrancelha, é feito no lábio, uma revitalização labial, que dá aquela corzinha que todos nós perdemos ao longo da vida, tá. né? Depois da nossa juventude, a gente perde a coloração. Aquele rosadinho super natural, a gente devolve esse rosadinho, devolve contorno, porque também existe perde uma contorno. Perda de contorno ao longo do tempo. Tá. É, cobrimos cicatrizes, estrias. Então, a dermopigmentação nada mais é do que colocar o pigmento na pele. Mas não tem nada a ver com... Tem alguma coisa a ver com tatuagem ou não? Não. Não? A tatuagem, a grande diferença... É que a tatuagem ela vai em camadas da pele muito mais profundas do que a micropigmentação ou dermopigmentação. Tá. É, a dermopigmentação, a gente embora vá também nas duas camadas, na derme e na epiderme, ela é de forma muito mais delicada. A colocação é de forma mais delicada. Entendi. Você atinge as duas camadas, mas o trabalho é feito, por exemplo, na sobrancelha, que é um trabalho diferente de um labial ou de uma cicatriz ou estria, é feita hoje em dia com o tebore, que é um indutor manual que a gente chama, porque a maquininha que é utilizada na tatuagem, por exemplo, é uma maquininha que fica furando a pele várias constantemente vezes por ali. Segundo. Nossa. Exatamente. E desculpa fazer essa pergunta, imagina. Mas dói muito menos que uma tatuagem? Dói muito menos que uma tatuagem. Ah, então menos mal, né? Não tem... Na verdade, assim, o procedimento é muito rápido, então não existe... Existe, claro, um pouquinho de dor, não é indolor, mas é altamente suportável. Legal, tá bom. Mas conta pra gente, assim, ó, como foi essa sua migração? Você ficou 17 anos no mercado financeiro, trabalhando ali com grandes bancos, com investidores e tal. E agora você se vê empreendendo no negócio próprio, porque parece que agora a Core Makeup é seu, você é a nova empreendedora, é isso? É, o Core, inclusive, vem de Corina, que é o meu nome. Ah, eu já ia perguntar, mas não tinha percebido. O Core, na verdade, é um nome que minha família todinha é espanhola. Ah. E os meus parentes espanhóis, que eu ainda tenho parentes na Espanha, me chamam de Core. Que legal. E eu decidi fazer o nome por causa disso, desse apelido que eu tenho de lá. Não, ficou lindo. Achei que super combinou, Core Makeup. É. E conta pra gente, como que agora você trabalhava no mercado corporativo, tinha todas as coisas à sua mão, praticamente. Isso. Então, você queria um cafezinho, lá na máquina, tava pronto. Queria mandar um e-mail, era fácil, tava tudo instalado. Agora, como você é empreendedora, conta pra gente, e você que tá começando, como é começar, você saber que existe toda uma estrutura que um negócio precisa... Mas, ao mesmo tempo, você tem que batalhar por tudo. Claro. Como é que é essa história? É, eu sempre, eu acho até em função dessa minha experiência em banco, eu sempre tive um senso de organização e de planejamento muito grande, muito presente na minha vida profissional e pessoal. Sim. Então, quando eu resolvi seguir o que eu queria, aquilo que eu amava, porque eu sempre fui muito curiosa com maquiagem, eu sempre fui a pessoa da família que maquiava todas as primas, as tias, a minha mãe. Eu sempre tive muito interesse pela área e eu gostava disso. Então, eu planejei o meu futuro, eu planejei a minha vida para em um dado momento eu conseguir fazer aquilo que eu gostava. Ah, legal! Que era a estética. Legal. Foi como eu te disse antes, eu sempre gostei muito de trabalhar no banco, gosto mesmo, adoro o setor, acho altamente interessante e serve para mim hoje para um monte de tomadas de decisões. Sim. Mas depois eu procurei trabalhar alguma coisa que despertasse paixões que eu tenho, que é a paixão pela arte, pela estética e por ver um sorriso no rosto das pessoas. Que legal. Porque no mercado financeiro é estranho isso, mas você lida muito mais com o racional. É.
Por mais que você dê uma grana boa para o seu cliente, ele vai falar que aquilo não fez mais que a obrigação. Exato. A gente costuma brincar no mercado financeiro, que no mercado financeiro você tem fotos dos seus dias. Você não tem uma carreira, a sua carreira não é um filme. A sua carreira são fotos todos os dias. Foi o que você acabou de dizer. Se você faz uma aplicação bacana para um cliente, dá uma rentabilidade, um retorno bacana, você vai se lembrar daquele dia por isso. Depois acabou. No dia seguinte você tem que batalhar e fazer a mesma coisa. Hoje no meu trabalho, a mulher que vem fazer dar uma pigmentação comigo, vem fazer uma sobrancelha, vem fazer uma boca, cobrir uma cicatriz ou uma estria, ela fica pelo menos assim, de 6 a 8 meses sorrindo todos os dias. Ah, com certeza, que todo dia que ela se olha no espelho, ela lembra do seu trabalho. Exatamente. Ah, legal, e é realmente. Isso que é legal levar para a vida das pessoas, né? Assim, eu costumo falar para elas que é verdadeiro, embora eu seja do mercado financeiro, e a gente viva no mundo capitalista, o mais gratificante é aquela mensagem que chega no dia seguinte te falando, olha, como eu estou me sentindo bonita, você mudou minha vida. É isso que é o mais gostoso do meu trabalho hoje em dia. Que legal. E você não titubeou, assim, começando um negócio novo agora, você não teve dias que você falou assim, nossa, o que será que eu fiz da minha vida, gente? Eu vou com uma carreira pronta ali, resolvi abrir mão de tudo e começar uma carreira nova. Não passou isso para sua cabeça aí? Assim, eu acho coisa? Que quem falar que não passa, está escondendo a verdade. Com certeza, né? Passa sim. Dá medo, dá. Mas eu acho que o medo é um impulsor para você. Sim. É claro que eu digo, eu sou muito responsável na minha vida. E eu me planejei para esse momento. Então isso que você falou é muito importante. Eu até queria refrisar aqui, tá vendo, gente? Não foi uma... Eu tô assim, cutucando ela aqui, mas para ela desenvolver para a gente contar os bastidores. Mas, assim, não foi uma coisa irresponsável que ela abandonou uma carreira e, de repente, do nada, deu uma louca e vai começar a fazer sobrancelha. Não foi isso, né? Ela se planejou, ela se organizou, ela estudou muito bem o mercado. E quando ela achou que, depois de 17 anos, ela fez já, um pé de meia, ela se organizou para isso, ela conseguiu correr atrás dos sonhos delas. E isso que eu acho legal de falar aqui, tem muitas pessoas que, às vezes, dá a louca, e resolve empreender, só que sem planejamento, sem organização, sem dinheiro. E aí depois o negócio não dá certo, fica reclamando, falando mal do empreendedorismo, falando que o Brasil não presta, não é? Fala da crise, do governo, mas não é, tem que se planejar. Eu acho isso muito legal o que você falou aqui. Foi exatamente isso que eu fiz com a minha carreira. Eu me planejei, fiz esse meu pezinho de meia, que você está dizendo. Que é importante. E fui procurar, que eu acho que isso também é importante, eu acho que o empreendedor, ele é um aventureiro por natureza. Mas eu acho também que você tem que viabilizar meios para se tornar um empreendedor responsável e procurar esses meios para poder abrir o seu negócio. Eu, quando pensei na dermopigmentação, eu fui procurar a empresa, como você bem falou no começo do bloco, a empresa mais renomada, a maior player desse mercado. Eu fiquei 6 meses acompanhando ela diariamente, essa pessoa diariamente. Fiz muitos cursos no Brasil, cursos fora do país. Uhum. Eu tenho certificados europeus. Eu fui buscar muita informação e muito conhecimento para chegar no começo do ano e abrir a minha empresa. Exatamente. Porque a gente vive num mundo, hoje, principalmente hoje em dia, num mundo de internet, de YouTube, que todo mundo aprende a fazer tudo por YouTube. E tem que tomar muito cuidado com isso. E outra coisa que eu costumo falar sempre aqui no programa, o mercado hoje em dia não admite mais amadores. Não admite. Então, se você vai começar uma coisa meia boca, não comece. Porque vai dar mais trabalho, você vai queimar o seu filme. Exato. E às vezes, realmente o negócio não é certo. Então tem que fazer o que ela fez mesmo, tem que se especializar, fazer cursos. Se você conseguir fazer cursos internacionais como ela conseguiu, melhor dos mundos. Né? E acho que a Corina trouxe umas fotos para a gente verificar um pouquinho trouxe do trabalho sim. dela. Não sei se a gente... alguns antes e depois. Ah, que legal, isso é muito legal, né? Quando isso mostra é muito bacana, o antes e depois. Bacana. Eu acho que é para o seu trabalho de estética, acho que é fundamental. É. Dá para colocar as fotos agora, pessoal? Olha que diferença, mulher. Tem bastante diferença. Caramba! Aí você realmente colocou pigmentos para fortalecer o traço, isso? Na verdade, esse trabalho que a gente faz, principalmente na sobrancelha, é um trabalho, é a microblending, que a gente chama de microblending, e são feitos desenhos de fios. O que a gente faz é desenhar os fios da sobrancelha. Ah, é um por um? É um por um. Olha só. Você vê que no comecinho, nesse caso específico, a maioria das sobrancelhas de quase todas as mulheres que me procuram, elas têm falhas no início da sobrancelha, porque é onde a gente realmente perde. Uhum. Na verdade, a estrutura da sobrancelha ela já é exatamente assim. A gente tem uma coloração mais clarinha no começo, porque tem menos pelos.
no meio mais cheinha, e aí dá uma sensação de mais escura, porque é onde tem mais pelo, e o final sempre é falhadinho. Ah, olha, então, essa daí também, até com, ela ficou mais compridinha essa também, daí, né? Sim, porque essa era uma sobrancelha curtinha, porque a gente segue um visagismo, né, do rosto. Ah. Por isso é importante falar também, esses cursos que a gente faz, não é só, olha, vou desenhar um pelinho. Eu, pra você ter uma ideia, não tinha noção nenhuma de desenho no começo, assim, eu sempre fui de desenhar montanhinha com sol. Você tem que aprender a desenhar para poder fazer isso, visagismo, ter ideia e noção de proporção de rosto. Que legal. É um trabalho bem bacana. Corina, quanto tempo você ficou se preparando antes de conhecer? Olha os lábios, também que diferente, gente. O lábio você vê ali que tem falha, tanto no contorno e como diferença de altura, né? Você vê que o lado esquerdo aqui nosso da foto, ele é um lado mais alto, o lábio superior, e o lado inferior é um pouquinho mais baixo. Você consegue harmonizar bem o desenho com a micropigmentação. Nossa, que bacana! Né? Então, em quanto tempo você ficou mais ou menos preparando para fazer tudo isso, para aprender assim, essa técnica? Eu fiquei me preparando sem tocar na pele de ninguém, só desenhando, só fazendo trabalhos em pele artificial, que é como a gente treina. Nós, dermopigmentadores e também tatuadores, treinamos em pele artificial. Uhum. Eu fiquei 6 meses só treinando. Só treinando sem pegar no rosto de ninguém. Nossa. Porque foi o que eu disse, eu acho que é muita responsabilidade. Com certeza. Você alterar alguma coisa no rosto de alguém. Com certeza. Nossa, fica... Não. Qualquer fiozinho que você arranca mais na sobrancelha, já fala... Imagina colocar mais. Totalmente. Não é? Totalmente. Então tá, joia. Bom, a gente vai fazer... Gente, fazer um pequeno intervalo. Fica com a gente que rapidinho, Tricotando Negócios volta já com a entrevista também da Paula e mais um pouquinho da história da Corina. Estamos de volta, pessoal, e antes de começar o bate-papo com a nossa segunda convidada de hoje, eu trouxe uma opção para você que deseja iniciar um curso superior. Olha que interessante, o Sebrae São Paulo está com inscrições abertas para a primeira faculdade da instituição com o lançamento do curso superior em empreendedorismo. Olha só que tema super bacana. O objetivo é desenvolver as competências empreendedoras em uma nova geração de jovens. A instituição particular de ensino, ela oferecerá bacharelado de administração de empresas com foco em negócios e empreendedorismo, além de MBA voltado para inovação e estratégias de crescimento. As inscrições para o vestibular vão até o dia 25 de maio e o valor da taxa de inscrição é de R$ 100. Para mais informações, você pode acessar o site que está aqui embaixo, www.ese.edu.br. Pessoal, achei uma super ideia, a gente fala muito sobre isso aqui, é o tema principal aqui do nosso programa, empreendedorismo feminino, e que não, por que não fazer uma faculdade voltada para esse tema? Então, parabéns, Sebrae, pela essa outra excelente iniciativa de vocês. Eu que sou fãzona do Sebrae, sempre falo aqui. Bom, pessoal, agora aqui a nossa segunda convidada de hoje é a Paula Pérez. Ela, assim como eu, é formada em Direito, resolveu deixar a sua profissão por uma paixão que falava mais alto, a moda. Em 2014, a Paula e a sua sócia resolveram criar coragem e empreender no segmento da moda praia e criaram um conceito de beachwear diferenciado para mulheres. Em setembro de 2017, o primeiro projeto de expansão da marca para o mercado externo começou a ser iniciado e a campanha de verão foi fotografada na Semana de Moda de Paris. Oh, que chique! Hoje, a Gapaz Beachwear é um sucesso e conta com mais de 51 mil seguidores só no Instagram. Olha só que bacana! Paula, parabéns, viu? Obrigada, Andréia. Que legal! Obrigada pelo convite. Imagina, é uma honra. Estar aqui. Ela é que lindíssima, olha que princesa, imagina, tem cara de obrigada. Princesa. Obrigada. Paulinha, conta pra mim, de onde vem esse nome Gapaz? Então,
O Gapaz veio, na verdade, do meu nome e do nome da minha sócia. Ah! Eu sou Paula, ela é Gabriela. Ah, que legal! E aí a gente pensou, a gente se inspirou na Das Lu, uh-huh. que é a Das Lu, Sim. Da, de Lu mesmo. E a gente quis juntar nosso nome, aí veio o Paz no final, veio a Pombinha. E aí a gente gostou, não tinha nada parecido. Uh-huh. E aí eu falei, é isso, deu certo. Que bacana! É. E conta pra mim, vocês foram fotografar em Paris, mulher? Fomos, a gente foi fotografar em Paris. Foi muito legal, tava tendo a semana de moda. Então a cidade fica cheia de coisas super bacanas, eventos, pessoas, uhum. tudo relacionado à moda. E foi um desafio, assim, porque a gente fotografou no hotel e em pontos turísticos. Olha só que coragem, Sim. de biquíni! É, é mais uma, é, a gente fala, é uma linha resort, que a gente fala, que dá pra sair na rua. Ah, tá. Então isso que é bacana da Gapaz, a gente trouxe um street style, que fala. Entendi. Que você consegue usar as nossas peças na rua também. Ah, que legal! Sim. Então foi muito interessante, muito, muito legal. E a inspiração desse tipo de moda beachwear diferenciada veio da onde? Então, eu fiz direito, né? Sim, sim. Minha sócia fez arquitetura. Nossa, totalmente diferente. Então, totalmente diferente. Distinto. E veio de um sonho mesmo de querer empreender, de ter meu próprio negócio. E eu sabia que seria relacionado à moda. Mas eu nunca soube que era no beachwear. Tá. Isso veio depois. Uhum. Surgiu uma oportunidade e aí a gente... Pô, é isso. Acho que tá faltando aí uma coisa diferente. Que legal. A gente criou uma coisa diferente. E aí foi dando certo, a gente foi pesquisando, foi estudando. E assim, a nossa família, tanto a dela quanto a minha, eles abraçaram esse nosso sonho. Que bacana. Então eu tive o respaldo da minha família, ninguém nunca me criticou por não seguir a minha profissão. Sim, porque isso é importante, né? É, e foi muito engraçado, Andréia, porque eu passei na OB, eu peguei minha carteirinha, aí eu falei, agora eu vou fazer outra coisa. Gente, que loucura. Foi. Tipo assim, olha, dever cumprido, fiz foi a faculdade, talvez com sacrifício, porque às vezes as pessoas não gostam muito do curso de direito. Peguei a carteirinha, agora tô livre. Agora eu tô livre. Não, mas assim, eu sinto que eu não abandonei. Tá. Eu sinto que me ajuda muito hoje em dia. É uma faculdade maravilhosa. Eu não me arrependo de ter feito. Ah, legal você falar isso, porque eu costumo não falar... Tá vendo? Não sou só eu que tenho essa mesma opinião, gente, né? Eu acho que a faculdade de direito, quem tá com dúvida de fazer alguma faculdade, alguma coisa assim, faça direito. Porque depois, para o empreendedor, é muito importante. Muito. Não é, Paula? Não, me deu uma base muito boa. Por isso que eu falo, não abandonei, porque eu continuo usando Sim. na minha empresa. Sim. De outra maneira, mas continuo usando. É uma faculdade que te dá um suporte, assim, absurdo. Com certeza. É muito legal. É. E aí, mas você chegou por acaso a trabalhar com direito ou nem fez estágio, fiz. Nada? Ah, fez? Eu fiz estágio, André, na área criminal. Ah, mas também você vai pegar uma área... É uma área deliciosa, mas para trabalhar é Quando muito difícil. Todo mundo fica meio... Nossa, como assim? Você? Eu falei, eu. É. Então, eu fiz na área criminal um estágio, foi muito bacana. Em escritório ou o Ministério escritório, Público? Escritório. Ah, escritório, tá. Mas aí, como eu disse, depois que eu peguei a carteirinha, eu falei, ai, não, acho que não é isso. Que legal. E aí eu comecei a ir atrás do que eu queria. E a sua sócia também, ela também acabou de se formar em arquitetura? Ela acabou de se formar, ela é mais jovem que eu até. Tá. Ela é um ano mais jovem. E ela também se entregou, assim, nesse projeto. Legal. Mas, gente, me fala uma coisa, assim, eu também, eu abri uma história de advocacia muito jovem, tá. né? Eu tinha, acho que, 20 e poucos anos. E eu tive que aprender muita coisa na raça, né? Do dia a dia que a gente aprende. Não só desde se virar mesmo, ir ao banco, instalar. Na época não tinha internet direito, começou a internet, tinha que instalar o Speed, que tinha o Speed, né? Enfim, estruturar todo o escritório e tal, estruturar uma empresa, não era muito fácil. E vocês também são muito jovens, né? Como é que vocês têm alguma ajuda para o dia a dia, para fazer a gestão da empresa? Porque eu falo aqui, uma empresa de moda, ela é muito complicada, gente, porque é uma indústria, comércio e serviço, né? Porque você tem que pensar no produto, desenvolver o produto, vai para a linha de produção, vocês têm que, como se fosse uma indústria mesmo, tem que construir o biquíni, tudo construir a moda, aí depois tem o comércio, tem que vender e às vezes tem a prestação de serviço também, que tem Exatamente. Que, né? Não tem jeito. Então, eu acho muito difícil essa área da confecção por conta disso. E vocês, por serem muito jovens, tem alguém que ajuda vocês, dá dicas de gestão? Como é que vocês fazem no dia a dia para organizar a empresa, para crescer? Então, no começo foi bem difícil. Na verdade, eu falo, não existe escola melhor do que uma empresa pequena. Sim. Porque você faz tudo. É. Eu tinha que tomar todas as frentes ali. Financeiro, comercial, produção, tudo era a gente que fazia sozinha. Quebrei a cara diversas vezes.
Não tem como. Chorava, pai, não vou aguentar. Mas assim, De arrego pro pai e pra mãe. muito, nossa. É por isso que eu falo, eles me ajudaram muito no começo. Os teus pais já são empreendedores? Então, a minha mãe trabalha numa empresa, ela é diretora de uma empresa bem grande. Tá. E meu pai também já teve o próprio negócio. Então, eles ajudam bastante a gente. Legal. Isso é importante. É. Então, foi isso. A gente foi aprendendo. Assim, gestão, a gente teve sim de uma menina que nos ajudou, que ela trabalhava numa empresa muito grande de biquíni. E ela prestou uma consultoria para nós no começo. Ah, então isso é fundamental. Fundamental. Ela foi, verdade. Agora que eu lembrei, faz tanto tempo. É. Andréia também é o nome dela. Legal. E ela nos ajudou muito no começo. Então, é fundamental você procurar recursos para te dar uma segurança. Sim. E eu acho que isso é importante você falar, porque às vezes as pessoas acham, quando começa um negócio, tem que saber de tudo, tem que resolver tudo sozinho. Não é assim, gente. Porque se você pode contar com pessoas que te dão uma consultoria, como a Paula fez, no meu negócio também, no comecinho, eu contratei um consultor na área de gestão de histórias de advocacia para ajudar no dia a dia, para dar dicas, para falar, você está fazendo certo, está fazendo errado, vai por aqui, olha isso aqui, você vai bater a cabeça, não vai por aqui. Quem tem experiência, vale muito a pena no negócio. Então você ganha, muitos passos à frente por conta dessa Com consultoria, não é certeza, verdade, com Paula? certeza. É porque é um estudo, né? É. Nada mais é que um estudo. Então a pessoa te direciona, fala isso dá certo, isso não dá. Ela já tinha uma experiência no mercado. Sim. Então foi muito legal. Muito, muito legal no começo. Que bom. Eu aconselho. E hoje a Gaspar, eu estava conversando com a Paula, você atua no segmento de e-commerce, né? Isso, a gente tem um site, que a gente vende varejo nesse site. E como Tá. eu acho que eu te disse até pra Rô, semana passada a gente entrou no atacado pela primeira vez. Ah, Foi um e aí? passo muito grande, muito legal. A gente foi na Veste Rio, que é uma feira no Rio de Janeiro de atacado, muito grande, e vão lojistas do Brasil inteiro. Então foi um passo muito importante para nós. Que bacana! É. E fizeram bastante pedidos lá? Sim, graças a Olha! Deus, foi um sucesso. Então vai ter Gaspar aí muita multimarca pelo Brasil Ah, que inteiro. bacana! Olha só, agora tem que entregar, hein, mulher? Tem que entregar. Porque não pode só vender, né, Não, Corina? vamos Tem que entregar entregar lá agora, no não pode. prazo. É que a gente fala que também teve uma outra tricotando que veio aqui e ela também estava abrindo pro, ela também uma confecção de roupa estava abrindo pro atacado. Ela falou, ela vende tanto, não sei nem como que eu vou fazer para entregar. Tem que entregar, senão, Tem né? que entregar. Não, tirando todo É. o seu procedimento, ainda tem que contar com os transportadores que estão sempre em Exato. greve, é complicado. É difícil, é verdade. Mas eu acho que se você se programar, foi estudado, a gente fez 3 anos de marca, então só agora eu abri para o atacado, Ah, sim, com só agora eu tive certeza. confiança de dar esse passo. Então acho que tudo é aos poucos. Sim. Você não pode querer visar sempre lá na frente o sucesso. Não, aproveita esse caminho. É verdade. Porque tudo que vai com mais calma permanece. Você Olha. constrói uma coisa consolidada, né? Com uma coisa que vai dar certo. Olha lá, a dica da Paulinha aqui, ó. Você viu? Ela é jovem, mas já sabe até dar dicas. Ah, imagina. E a Paula também trouxe umas fotos para mostrar a Gafaz. Dá pra gente colocar para mostrar aqui as peças lindas? Olha que arraso! Quem que é essa daí, Essa é a Paula? minha sócia. Ah, que legal! É, aí foi dentro do hotel de Paris que a gente fotografou. É um hotel super bacana, renomado. O arquiteto que fez é bem famoso. E o maiô dela é lindo, hein? É, e aí a gente fez esse lance de misturar, que assim, é um body, mas que você pode usar por baixo de uma roupa de frio. Em Paris estava um pouquinho frio, estava uns 18 graus. Então foi esse lance de misturar esse beachwear aí num look mais urbano. Que legal! Olha, é você, mulher? Essa sou eu. Que linda! Ai, Falei que é obrigada. linda! É uma luz boa, né, Ah, não, Andréia? minha filha, não é só. Uma Só luz maquiagem, adianta, né, uma Corina? luz. Só luz não adianta. Que lindo! Isso o que que é? Explica pra gente. Então, isso na verdade é uma saia. Ela tá amarrada no meu pescoço, fazendo uma saída de praia, mas é uma saia. Olha que Então a legal! gente tenta. Você vê, é um produto que você transformou em outro. E olha lá, empreendedor é assim, a gente vai para Paris, não dá para contratar modelo, vai vocês mesmos, ela é a Vai. sócia. É, por muito tempo, gente, eu fui a modelo da minha marca. Olha lá, que É. legal. No começo, quando eu era bem amadora, assim, a minha sócia me fotografava, que a gente só vendia no Instagram no começo, antes de ter até o e-commerce. Ah, tá. E é isso, não tem budget, vai fazendo assim. É isso aí, E bota a agora cara. é até chegar num nível que. Olha essa foto que linda também. Ah, sim. Bota a cara mesmo, porque se você não ter coragem de botar a sua própria cara na sua criação, não é verdade? Exatamente.
Muito legal essa daí. Essa aqui é aquela mesmo look, né? Olha que lindo esse. Ah, esse é um sucesso nosso. Não sai nunca de coleção, porque faz muito sucesso. E é diferente, então, né? Então, seu beachwear realmente não é só biquíni e maiô, né? Não. É uma moda mesmo pra você... Que dá pra usar. Ai, que legal. Olha, bem diferente mesmo, hein? Ai, obrigada. Linda. Olha que bacana. É, então, esse também... Esse aqui que é um cropped? É um cropped e é uma pantacura embaixo. Ah, tá. E aí ela tem uma costura aqui que dá pra usar na rua. Se você quiser, dá pra ela ficar bem rasgada pra usar na praia. Na lateral. Isso. Nossa, mulher, e que bacana. E quem que desenha as peças? De onde vocês tiram inspiração pra fazer tudo isso? Porque você fez direito, outro fez arquitetura, e aí? Não tem muito a ver, né? Mas nós duas mesmo. É mesmo? É, mas a minha sócia que desenha. Tá. Ela me apresenta uma ideia e aí eu bato o martelo junto com ela. Que legal! Então a gente pesquisa muito, a gente vai muito pra fora. Uhum. Agora em julho a gente vai de novo na feira de Miami. Ai, que é o Miami Swim Week. É uma semana inteira só com desfiles, com feira de moda praia, com as marcas do mundo inteiro. Olha que bacana! Pra trazer tendência, pesquisar. Desde o começo da marca a gente fazia isso. É, esse trabalho de pesquisa pro segmento de vocês é muito importante, né? Há muito. Não dá pra você fechar o olho e ficar no básico, senão você não... Não vende. Não tem um diferencial, né? É, acho que você é só mais uma. É isso que as clientes querem. Elas querem o diferencial. É tudo que vocês fazem. E os tecidos? Como é que vocês fazem? Como é que funciona essa questão? Você vai numa confecção, numa tecelagem e compra o que tem lá ou você acaba pedindo algum desenho especial? Como funciona isso? Então, agora, a gente começou há 2 anos já. Depois de 1 ano de marca, a gente conseguiu trabalhar com estampa exclusiva. Ah, olha só. Então, eu contrato uma pessoa, eu apresento a minha ideia pra ela, ela desenha pra mim, uhum, e a gente manda pra tecelagem. Entendi. Aí começam os testes no tecido pra chegar na cor que eu quero. Olha. É um trabalho bem minucioso. Aham. Uhum. Mas é mais bacana, porque assim, é só a estampa da Gapaz, é exclusiva. Entendi. Mas nenhuma marca tem. É porque, imagina, você desenvolve todo um trabalho, você faz a estampa, e depois uma outra confecção, usa a mesma estampa. Então, a gente nunca quis fazer assim. Então, é um trabalho bem minucioso e a gente tem parceiros bem fortes, bem bacana. A gente frisa muito isso do tecido ser de qualidade. Não dura só um verão. Entendi. Tem que durar mais tempo. Tem que durar mais, tem que durar bem mais. É. Apesar que todo mundo quer ficar fashion, quer comprar coisa nova, né? Mas o nosso dura mais de um verão. Que legal. Ô, Paula, aí no dia a dia, você com a tua sócia, como que vocês fazem a divisão das tarefas? Eu percebi que mais que vocês duas desenvolvem os produtos, mas no dia a dia da gestão mesmo, tem alguém que cuida mais do comercial, tem alguém que cuida mais da produção? Como é que vocês fazem essa divisão? Sim, é bem dividido. Eu acho que por isso que deu tão certo. Eu sou bem mais comercial. A minha sócia cuida mais da produção. Tá. Dessa parte de desenhar, de correr atrás de tecido, fornecedor. E financeiro também sou eu. Tá. Então, eu sou financeiro e comercial, ela cuida da produção. E aí a gente vai... Claro, uma passa sempre as informações para a outra. Eu acho que todo mundo tem que estar sabendo de tudo. Tá, legal. Tem que contar uma com a outra, mas é bem dividido as tarefas. Entendi. São bem divididas. Então, se você cuida do financeiro, ela cuida da produção. Você fala assim, olha, tá saindo muito caro as suas peças. Não, você não tem noção, Andréia. Olha, depois que ela me assistir aqui, ela vai dar risada, porque o que eu pego, eu puxo a orelha dela. É. Isso não é viável, isso não dá, esquece. É, então, porque isso é importante ter, sabia? Esses dias, eu fui lá, como a gente tava lá em Miami agora fazendo entrevistas, eu tive a oportunidade de conhecer o Tufi Dueck, que era um grande empreendedor brasileiro, que era dono da Fórum e da Triton. Ele contou a história de empreendedorismo dele, que é fantástica, assim, acho que é um case muito legal de sucesso, tanto na moda brasileira, como também na questão do empreendedorismo. E ele brigava muito com o irmão dele, que era o principal gestor da empresa, e é aquela questão da criatividade de um lado, que o criativo ele quer criar e às vezes não pensa muito no custo. E tem que ter o financeiro do lado. Exatamente. Porque senão, gente, a empresa quebra. Quebra. Não é, Paula? É, tem muito tecido legal, tem muita coisa legal, mas às vezes não é viável. Então, mulher. Não é viável para o produto Gapaz, para a pessoa que compra o meu produto. É. Tem que ser sempre um estudo. Então, isso é uma briga para vocês. Vocês têm bem noção disso. É uma briga. É. E vocês também têm que controlar muito a produção, né? Por exemplo, errou no corte daquela peça, perdeu o tecido. Perdeu. Ou vai ter que inventar uma nova peça para usar aquilo ali, não é verdade? Exatamente. Então, é por isso que sempre tem a peça piloto, que a gente fala, que é aquela peça que vai servir de molde. Ó, todas vão sair igual a essa. Ela é lacrada quando você aprova. Uhum. E todas têm que sair igualzinha.
Então, até sair a piloto, isso demora. Entendi. Isso é um processo que tem que ser feito bem antes. Entendi. Bem, bem antes. É, não é fácil não, hein? Não. Não é fácil. Parece simples, né, um biquíni, mas assim, para fazer um biquíni vão 4 máquinas de costura diferentes. Então, é um processo muito mais difícil do que muita gente imagina. E quando você começou a imaginar, a sonhar com tudo isso, você tinha noção de tudo isso? Eu não tinha noção. Eu não tinha noção. Assim, eu sempre fui muito pé no chão. Uhum. Eu sou bem realista. A minha família é assim. Então, eu fui indo, fui idealizando. Mas assim, sabe quando você realiza, você fala, meu Deus do céu. É difícil, né? Agora, mais um passo, abrir para o atacado. Foi... Ai, nem sei te falar, tô tão realizada, tão que feliz. Que bom, é bom saber disso. Mas é bom com tantas dificuldades também, porque assim, hoje em dia as pessoas chegam lá, ela já tem 51 mil seguidores no Instagram. E acha, a empresa já tá super bem constituída. Mas, gente, cada dia na vida do empreendedor é um dia. Nossa. Né? E para ela chegar até onde ela chegou, ela passou por muitas coisas, muitos aprendizados, muito, que nem ela falou, muitos erros, muita quebrou a cabeça várias vezes. Nossa. E eu acho que isso é legal a gente contar aqui. Os louros, mas também o sofrimento que o empreendedor tem para chegar lá, muito, né? Muito, não dá para mentir. É. Demais. E até você chegar, e mesmo quando você chega assim, ah, cheguei no fornecedor ideal, na tecelagem ideal, eles vão te dar problema às vezes. É difícil, mão de obra no Brasil hoje é muito difícil. É. Então, é um dia a dia, assim, é gostoso. Mas você tem muito problema. É. Muito problema, como em qualquer profissão. Com certeza, é verdade. Pessoal, o bate-papo está uma delícia aqui. A gente vai fazer um pequeno intervalo e voltamos rapidinho com mais conversa aqui com as duas e mais novidades aqui com a nossa entrevista fresquinha lá dos Estados Unidos. Voltamos já já. Tricotando Negócio está de volta e o recado agora é para você, empreendedor, que sonha em ter um negócio fora do país. Hoje vamos dar início à nossa segunda temporada do quadro Empreendedoras Brasileiras pelo Mundo, onde a cada semana iremos trazer casos reais de mulheres que foram abrir seu próprio negócio no exterior. Continuamos lá por Miami, na Flórida, e entrevistamos várias empreendedoras que contaram para mim como é empreender em terras americanas. E hoje nós vamos conhecer a história da Carolina Braga Lara, que ela é sócia da Dueck Realty, ela que após se formar em arquitetura pela Universidade da Flórida em 2004, ela voltou para o Brasil, tentou atuar aqui, deu certo, mas em 2010 ela voltou para os Estados Unidos bem no meio da crise imobiliária, quando não se tinha previsão para voltar às construções. Foi nesse momento que ela resolveu começar do zero uma nova carreira, agora como corretora, como real estate. Então vamos conferir agora essa incrível trajetória da Carolina, minha grande amiga. Olá pessoal, estamos aqui diretamente da Flórida, em Miami, no bairro charmosíssimo de Wynwood, na loja da minha querida Adriana e da Marilyn, a Zeti Eyewear, uma loja incrível que você tem que conhecer aqui em Miami. E hoje com a grande honra de entrevistar a Carolina Lara, ela que tem uma história brilhante, saiu do Rio de Janeiro há muitos anos e veio para cá empreendendo aqui na Dueck Realty. Dueck Realty, desculpa, Carol. Grande prazer tê-la aqui, viu? Obrigada, Andréia. Prazer é meu. E, Carol, conta pra gente. Você saiu do Rio de Janeiro, você tinha quantos anos? Era uma menina? Eu tinha 16 anos e meu pai veio transferido pelo Citibank. E foi uma decisão muito difícil, porque ele tinha 3 filhos. Ele não veio pra ganhar mais, pra fazer fortuna. Ele veio pra dar a oportunidade de a gente estudar aqui. A princípio, por uns 2 aninhos. Tá. Esses 2 aninhos viraram 20. Nossa, já está 20 anos aqui? A gente está 20 anos aqui, que já legal. Tive idas e vindas para o Brasil, outros lugares,
Mas desde que eu saí do Brasil fazem 20 anos agora. E seus pais continuam aqui ainda? Meus pais continuam aqui, meus irmãos, e agora marido, filho, e agora é aqui mesmo que fica, agora não tem jeito. Que legal, e você acabou fazendo faculdade aqui e tudo? Como foi? Eu fiz o restinho da high school aqui. Ah, tá. Fiz 3 anos de high school, depois fiz faculdade de arquitetura na Universidade da Flórida, que é um pouquinho mais pra norte, em Gainesville. Uhum. Me formei em arquitetura e quando eu me formei, eu saí com 16 anos do Brasil, tinha aquele bichinho, quero voltar. Voltei, todo mundo achou que não ia dar muito certo, mas eu acabei trabalhando por quase 6 anos com arquitetura no Rio. Olha, que legal! E uma curiosidade, o seu diploma de arquiteta daqui, ele vale lá para o Brasil ou não? Não. Ah. Não, e infelizmente foi o MEC me demorou 2 anos para me falar que eu ainda precisava fazer mais aulas. E nesse meio tempo eu trabalhava embaixo de outro arquiteto, que assinava os projetos. Mas nesse tempo eu já ajudava, já projetava, já treinava pessoas novas e eu, infelizmente, no Brasil eu nunca consegui terminar o processo de atualizar meu diploma lá. Que coisa! Então eu não podia assinar, mas eu trabalhava para arquitetos, né, senior que assinavam os projetos. Aí acabou voltando para os Estados Unidos por conta do quê? Há quase 30 anos, a brincadeira acabou. O pai da minha família estava lá? Minha família estava toda aqui. Só você voltou? Só eu fiquei, os pais quase arrancaram os cabelos, obviamente. Todo mundo achou que não ia dar certo, acabou dando. E quando eu comecei a ver as minhas amigas tendo filhos, e aquela paranoia, não pode aqui, não pode dirigir, não pode não sei o quê, eu falei, gente, daqui a pouco eu vou casar, vou ter filho, e eu tenho a oportunidade de estar nos Estados Unidos. Então, tipo assim, não tive nem o que pensar. Aí você voltou pra cá? Voltei no meio da crise. Nossa. Não se construía nada, muito menos se projetava nada. Ah, aquela crise que teve aqui em 2008? Eu peguei em 2010, 2011, que foi justamente quando pararam de lançar novos projetos. Tá. E o que eu trabalho é justamente projetando, né, edifícios e grandes condomínios e não tinha nada acontecendo aqui. E aí, mulher? Aí eu falei, vamos recomeçar. Nossa. Vamos recomeçar. Eu, graças a Deus, tinha o apoio dos meus pais, então pude ficar com eles. Nesse meio tempo eu vendi a Mary Kay, que é tipo Avon. Sim, a gente conhece bastante no Brasil. Mary Kay agora tá super famoso. Então, e era o meu dinheirinho, assim, do carro, do celular. Porque aí eu tirei minha licença de corretora, que é uma licença, tem um teste difícil, mas é uma licença que você tira em pouco tempo, menos de um mês, estudando direitinho, você está com a licença na mão, mas você precisa aprender a ser corretor, né? Corretor que ela está falando, gente, é corretora de imóveis. Corretor de imóveis. Né? Que aqui eles chamam de realtor, né? De realtor. Realtor, Então, me demorou um ano e meio para eu começar a me sustentar só de vender imóveis, né? Uhum. Então, nesse meio tempo, eu tinha lá, vendia Mary Kay, não sei o quê, aprendi e isso já fazem agora quase 8 anos. Que legal. E aí, como é que você acabou chegando hoje, onde você está nessa empresa? Conta pra gente. Aí eu não tenho medo. Quando eu começo uma coisa, eu vou de cabeça. Se eu decidir que eu vou, eu vou. Então, pra mim era tudo muito novo, um mundo novo. Foi um ex-professor meu da faculdade, eu conversando com ele, meu Deus, não tem emprego, o que eu faço? Ele, começa por baixo, começa humilde. Escolhe uma coisa que você vai aprender a lidar com outras pessoas, porque o meu natural é muito tímida. E agora você sabe que eu falo muito. Olha, mas quem começa por baixo, começa humilde, gente. Humilde, olha lá. E mesmo assim, aqui nas terras americanas. Todo mundo. E ele falou, escolhe uma coisa que você vai precisar lidar com pessoas. Porque se você aprender a lidar com pessoas, é uma coisa que você leva para o resto da vida. Aí eu vi vários tipos de coisa e parei no real estate, né, na venda de imóveis. E me meti em tudo, se eu não conhecia nada, então tudo que tinha sobre isso eu fui me metendo. Eu pensei, vou ficar uns 2 aninhos e volto para a arquitetura, né? Aí eu conheci o meu, eu virei assistente de um outro brasileiro, uhum. Fui trabalhar, mudei de empresa, fui trabalhando com ele, fui dando certo. Aí um ex-cliente nosso, que é o André Dueck, ligou, falou com ele, vamos abrir uma empresa? Aí ele olhou pra mim, Carol, você vai junto? Eu falei, vambora, né? Olha que então legal. Eu ajudei desde o primeiro lápis a escolher o office, tudo, né? O escritório eu ajudei. E quando chegou num certo ponto, eles olharam e falei, bom, né, vamos dar um pedaço da empresa para a Carol. E eles me deram 10% da empresa. Então, a primeira pessoa envolvida, né, hoje já não está mais na sociedade. E eu fiquei sócia do André.
com uma porcentagem maior, né, depois que ele saiu. E depois de um tempo, o Tufi Dueck, né, que é o tio do André, também entrou na sociedade como sócio embaixador. E a brincadeira ficou séria e parece que eu não volto para a arquitetura tão cedo agora. Ah, que legal, gente. Nossa, fantástica essa história. Bom, mas a venda de imóveis, a arquitetura tem muita coisa ligada, né? Tem, então... tem. Eu acho que me ajuda e ajuda muito os clientes a entender o que eles estão fazendo, a poder analisar um pouquinho melhor. E é uma coisa que eu gosto, me dá satisfação. Sim. É, eu acho que se fosse uma coisa que eu não tivesse 100% satisfeita, já teria voltado para a arquitetura. Com certeza. Mas eu não deixo de estar no mesmo tipo de mundo, de coisas, de pessoas, então no final acabou dando certo. É. E a Carolina é interessante que ela se envolve mesmo com o cliente, gente. Ela já me referenciou alguns clientes para ajudá-la nessa intermediação imobiliária e ela, sabe, ela quer ir a fundo, ela quer entender tudo, ela quer ajudar realmente para o cliente estar satisfeito. Então, Carol, parabéns, muito legal a tua história. Eu acho que você é uma inspiração para nós que conhece o trabalho do Brasil. E você viu, ela tentou vir para cá, com aquela vontade de voltar para o Brasil, voltou, deu certo lá também, mas preferiu estar aqui e hoje já é uma profissional de muito sucesso. Isso. Que legal. Obrigada, viu, Carol? Obrigada. Quer deixar um recadinho para o nosso público do programa Tricotando Negócios? Ah, um prazer estar aqui e o que eu sempre falo para os meus clientes, assim, os que são e os que não são. A gente que veio para cá, a gente sabe qual é a dificuldade, quais são as coisas que as pessoas não entendem. E eu vim para cá como filha na época, hoje como tenho a minha família e ajudo muitas pessoas a virem para cá. Então não tem problema nenhum de ajudar as pessoas nessa transição, de dar as dicas, mesmo que não vá comprar um imóvel. Eu tenho prazer de verdade de ajudar a pessoa na transição de vir para cá, porque eu sei como é importante para muita gente poder dar essa oportunidade, geralmente, para os filhos, para as futuras gerações. E ter a experiência de morar em outro país, eu acho maravilhosa. Então, assim, eu ajudo com o maior prazer. Então, estou à disposição de quem precisar de dicas e ajudas aqui. Legal. Viu só? Fica a dica aqui da Carolina. Ela tem uma baita experiência aqui nos Estados Unidos. Se você precisar procurar algum imóvel, para você pensar nessa transição, pode contar com ela, com a empresa dela. Obrigada, Carol, mais uma vez. Obrigada. Viu? E é isso, pessoal. Semana que vem teremos mais um quadro Empreendedoras Brasileiras pelo Mundo. Espero vocês até a próxima quarta. Até lá. Obrigada, viu, Carol? Foi muito legal conhecer um pouco melhor da sua história. Acredito que o pessoal aqui do programa também vai adorar. E fica a dica aí, agora toda semana voltamos com o nosso quadro. Você que tem a vontade de empreender fora do país, internacionalizar o seu negócio, terá várias dicas bem enriquecedoras aqui com a gente. E vamos voltar aqui nosso papo com nossas tricotandas. Eu queria saber da Corina aqui, da Paula, quais são os projetos de vocês para 2018? A gente contou um pouquinho da história do passado, né? Como vocês chegaram até aqui. E agora daqui para frente, Corina, você que está com uma empresa fresquinha, que você está planejando? Você que é uma pessoa super planejada, organizada, daqui para frente para 2018? Eu agora pretendo dar continuidade ao meu trabalho aqui em São Paulo. O meu estúdio é em São Paulo e eu estou fazendo parcerias também no interior, em algumas cidades, algumas capitais do Brasil. Ah, que legal. Fazendo parcerias em salões, em estúdios, até com clínicas de dermatologia para apresentar meu trabalho e para, de repente, ficar 1, 2 dias por mês nesses lugares atendendo. Ah, legal, porque é uma forma de você expandir o seu negócio. Exatamente. Sem ter que ter filiais em todos os locais. Exatamente, que sem bacana. Ter o custo de abrir uma filial, como a gente estava conversando aqui, é bastante custoso. Sim. Então, o que a gente vai fazer agora é parceria em outras capitais. Olha que bacana. E é fácil essa aceitação, assim? Os profissionais abrem as portas para você? Abrem. Na verdade, assim, a minha aceitação tem sido, graças a Deus, muito bacana, porque as pessoas conhecem meu trabalho já, embora a empresa seja nova, a Core Makeup seja nova, eu tô nesse mercado, como eu disse, há 3 anos. Tá. E eu já atendia como maquiadora, eu já fazia o trabalho de dermopigmentação. Ah, que legal. Então já tem uma bagagenzinha, já tem uma clientela, inclusive fora do estado de São Paulo, tenho clientes de fora do Brasil. Que legal. Tem planos aí, se Deus quiser, logo de chegar também para fora do Brasil. Olha tá bem então, bacana. Vocês têm várias dicas aqui no programa, viu? Inclusive, gente, eu até queria dar um recado para vocês. Não sei se a gente já falou isso aqui. Tem o canal do YouTube do programa, Tricotando Negócios. Então, vocês podem assistir todas as dicas desses quadros, tanto dos Empreendedoras Brasileiras pelo Mundo, como os outros programas também, tudo no canal do YouTube. Procura lá,
de Contando Negócios. Ó, é uma boa fonte de pesquisa para você também. Boa fonte, vou pesquisar com certeza. Legal, show de bola, parabéns, viu? Obrigada. E você, Paulinha, conta pra gente, quais são os projetos agora para 2018 da Gapaz? Então, na verdade, eles já começaram a se concretizar quando a gente abriu o atacado na semana passada. Ah, tá. Era um plano para 2018. Então, ele já começou. E é meio complicado, porque você tem que estar sempre uma coleção antes. Isso é uma loucura, não é, mulher? É uma loucura. Por exemplo, meu inverno acabou de ser lançado no site do varejo. Só que eu fui para Veste Rio com o meu verão 2019 pronto. Ah, então você vendeu atacado do verão? Isso, então o meu verão 2019 estava pronto. Foi o que eu vendi na feira, pedidos, né? Uhum. Então, agora eu vou produzir esse verão. Tá. Então, você tem que estar sempre muito adiantada. O que é muito difícil para uma empresa que está no começo. É verdade. Muito difícil se antecipar dessa forma. É verdade. E Paula, deixa eu fazer uma pergunta assim. Você que é uma empresa nova, foi o seu primeiro atacado. Você sentiu que os seus compradores novos ficaram com algum receio por você ter um CNPJ novo? Como é que foi essa aceitação do seu público? Porque não é fácil, né? Você chegar, vender, assim, pensa assim, eu comprando, vai, será que vai me entregar? Como é que funciona a questão de pagamento, né? Eu vou contar com as suas peças na minha loja. Então, como é que foi essa relação, essa sua experiência? Então, foi bem bacana, porque como a Veste Rio é um evento muito bom, de grande renome, quem vai lá sabe o que está lá. Entendi. Não dá para entrar qualquer marca, o valor para participar é alto. Ah, entendi. E lá tinham muitas marcas grandes. O meu desafio foi trazer esse cliente que já está acostumado a comprar numa loja de renome para a Gapaz. Ah. Porque muitas vezes eles já vão na loja que eles já compram. Entendi. Lojas muito famosas. E já agendam com o representante, vão lá e já fecham o negócio. Então é difícil você trazer esse cliente, não, vem conhecer minha marca. Entendi. Esse foi o meu desafio. Mas quando eles entram, eles gostam do que vem e não ficam receosos. Legal. Porque a gente fez uma coisa assim, bem estruturada para, assim, dar uma segurança para o meu cliente, uma credibilidade da marca, a gente fez todo um trabalho. Então, eu acho que esse não foi o problema. O problema foi trazer esses clientes para conhecer a marca. E aí, como é que você fez? Conta a sua história. Qual foi a sua estratégia para laçar esse cara lá na feira e trazer para o estande? Tá, vou dar um conselho para quem acabou de voltar. Um estande bonito, chamando a atenção. Isso é importante, né? É muito importante a apresentação da marca. Entendi. Uma coisa que foi um desafio para a gente foi ir com um catálogo. Tá, que é caríssimo fazer caríssimo também, né? Caríssimo, para quem mas não vale sabe, é muito caro. É muito caro, mas vale a pena. Foi o diferencial, Andréia. Entendi. Tava maravilhoso. A gente fez um ensaio muito bacana com uma modelo demais, fotografia, foi tudo muito bacana. Então, isso, quando ele olhava ali, ele já se sentia seguro. Ah, olha só que interessante. E aí, eu preparei uma apresentação da marca, que ficou rodando numa televisão que eu levei, sobre a nossa história, sobre quem já usou, a gente trabalha muito com marketing digital. Ah, que legal. Então, eu acho que a hora que ele entrou ali, ele se sentiu acolhido. Entendi, se bacana. Sentiu seguro para fechar o negócio. Tá vendo só, gente? Não é só ter um bom produto, uma boa apresentação. Tem essas outras, que a gente fala, esses artifícios, que são super importantes para você vender. Depois o cara fala assim, ah, eu não consigo vender. É. Não é? Tem que investir, gente. Tem que fazer um bom catálogo, que nem dela. Ela tá vendendo coisas bonitas, de qualidade. Então, antes de ter um catálogo mequetrefe impresso na impressora. Isso. Laser da sua casa, da falhada. Não adianta. Tem que investir naquilo, porque aquilo é o seu cartão de visitas. Exatamente. Né? Não dá para você ir numa feira desse nível, sim, com um standzinho ali e meia boca. É, exatamente. É melhor não ir. Melhor não ir, verdade. É melhor não ir, porque você não vai passar uma imagem legal. É. Então, ali é uma porta de entrada. Então, a primeira vez que a Gapaz, todo mundo viu ela no atacado. Bacana. Tenho certeza que o ano que vem vai ser muito melhor. Porque eles querem isso, ver quem tá lá, ver, sabe? Sim. Então, foi muito legal. E depois também uma constante, né, Paula? Se for esse ano, ano que vem você vai ter que ir de novo. Vou ter que ir de novo. É. Com a mesma qualidade, surpreendendo cada vez mais. Exatamente. Porque, ela fez de novo a mesma coisa do ano passado. E eu e minha sócia, a gente é bem exigente. Então, a gente ficava dando volta na feira. Faltou isso, faltou aquilo. Já com coisas pro ano que vem prontas. Já tem outro aprendizado. Exato. Legal. Exatamente. É. Agora, uma coisa que você chamou atenção também, que eu vi também, que a Corina disse aqui, sobre marketing digital, né? Você já falou aqui que tem 51 mil seguidores no Instagram, a Corina também deve ter um monte já. Como é que é o dia a dia na sua empresa de vocês? É muito importante para o negócio ou vocês acham que não é importante? Eu acho que hoje em dia o marketing digital ele é muito mais até importante do que o antigo marketing que a gente fazia, publicidade, enfim, não sei, é meu feeling. Queria saber a opinião de vocês. Como é que é na tua empresa, Corina?
É, hoje a gente tem bastante divulgação através de Instagram, através de todas as mídias que a gente conhece. Sociais, né? É, sociais. Mas eu te falo que o meu trabalho, ele também é muito do boca a boca. Ah, o seu é boca a boca ainda. É muito da indicação. Sim. É, uma cliente vai, faz um trabalho, aí vai pra academia. Bom, mulher conversa bastante, ah, né? Sim. A mulher, ah, sua sobrancelha ficou linda. É, a mulher sempre vê alguma coisinha diferente, é, né? É. Então, o meu trabalho funciona bastante no boca a boca também. Mas é claro que o Instagram é muito importante. Qualquer outra mídia social, pra mim, é bastante importante. É, não tem jeito, né? É que eu divulgo, né? Bom, o seu então, né, Paula? Não, o meu é muito importante. O meu é fundamental. A gente tem uma assessoria de imprensa que cuida de tudo. E é todo momento dando para blogueiras, para digital influencers usar e aparecer, para a marca ir ficando conhecida. Ah. Eu acho que para você conquistar o seu primeiro cliente, isso é fundamental. Entendi. Porque depois que ele já conhece, ele acompanha a marca, ele vai ver o produto, ele já conhece, achar bacana. Agora, para você, né, disseminar, ficar conhecida, é fundamental. Olha só que legal. Então, gente, isso aí, tem que investir no marketing digital mesmo, tem jeito, viu, gente? Procure uma boa empresa, uma boa agência, uma assessoria de imprensa ajuda bastante também, não tem jeito, não. Meninas, o papo tá delicioso, mas já estamos chegando ao final do programa. Não é pena. Quero deixar um recadinho final para o público de vocês, para o público do Tricotando Negócio, fique à vontade. Tá ótimo. Eu vou deixar, então, o meu telefone de contato, o meu Instagram também, o telefone, o meu estúdio aqui em São Paulo, aqui no Itaim Bibi, o meu telefone de contato é o 11 99130 2828, o Instagram é core_make_up. Eu espero vocês lá para deixar vocês ainda mais lindas. Legal, tá ali no visor todos os seus dados também. Obrigada, viu, Corina, obrigada por ter vindo. Obrigada a você, Andréia. E aí, Paulinha, linda, conta eu pra quero gente. Quero dar um recado também. Primeiro, eu quero agradecer pelo convite. Foi um prazer ter vindo. E eu quero dar dois recados, na verdade. Um é falar que não existe trabalho sem comprometimento. Sim. E sem dedicação. Ninguém chega a lugar nenhum sem essas coisas. E o outro é para vocês seguirem a Gapaz nas redes sociais, é @gapazbeachwear. E o nosso site, nosso e-commerce é www.gapaz.com.br. A gente entrega para o Brasil inteiro. E multimarcas interessadas também mandam um e-mail, que o atacado tá aí já, forte. Ah, com agora entrega. É isso aí, tá bombando e com entrega. Ela prometeu aqui, entrega, gente. Com entrega, gente. Obrigada, viu, Paulinha? Obrigada, você, viu, Corina? Obrigada. Bom, gente, antes de terminar o Tricotando, eu quero agradecer mais uma vez a querida Jaqueline Castaldelli, que é ela que fez a minha maquiagem, meu cabelo, sempre arrasando. Obrigada, viu, Jaque? E muito obrigada também a Tayla Eluá, nossa fotógrafa, que tira fotos lindíssimas aqui do nosso programa. E você pode curtir as fotos pelos bastidores através das nossas redes sociais, do Facebook e do Instagram. E para realmente terminar o programa, eu quero compartilhar com vocês um texto do site Pensador, do autor Augusto Cury, que diz o seguinte: um dia uma criança chegou diante de um pensador e perguntou-lhe: que tamanho tem o universo? O pensador olhou para o infinito e respondeu: o universo tem o tamanho do seu mundo. Perturbada, a criança novamente indagou: que tamanho tem o meu mundo? E o pensador respondeu: tem o tamanho dos seus sonhos. Por isso, se seus sonhos são pequenos, sua visão será pequena, suas metas serão limitadas e sua estrada será estreita. Jamais se esqueça que os sonhos trazem saúde para a emoção, equipam o frágil para ser autor da sua história e os derrotados serem construtores de oportunidades. É isso aí, gente. O programa chegou ao fim. Quero agradecer mais uma vez pela sua audiência. E se você tem uma história bacana de empreendedorismo ou conhece alguém que tenha, conta pra gente. Quem sabe você não é escolhida para participar aqui do programa conosco. É só curtir as nossas redes sociais e mandar lá a sua história para a gente. O Tricotando Negócio dessa semana fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Fiquem com Deus e quarta-feira estaremos de volta com mais histórias inspiradoras e mais cases de empreendedorismo feminino de sucesso. E não se esqueçam, agora nosso novo horário sempre às 21h30. Grande beijo e até lá!